fiquei sabendo que o filho do Ronaldo só come no McDonald's, né? Ele é o Ronald. Ô, mas se eu te trombar, te dá uma porrada, hein? Piadinha sem graça. Gostou, Leandro? Vocês gostaram, foi boa, vai. Gostei. Rock do Ronald. Desce com o Ronald. É o rock do Ronald. Do Ronald. Peraí, pessoal.